gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, olha só, a nova sala da dona de casa. Minha gente, eu vim fazer esse vídeo assim pra vocês poder perceber o agir de Deus na vida do ser humano, né? Quem me acompanha aqui há muito tempo sabe que a gente não tinha mesa, não tinha rack. No início a minha decoração era apenas plantas, muitas plantas, e muitas pessoas chegaram aqui por conta das plantas, na verdade, e ficaram, e depois eu comecei a gravar os vlogs, e aí hoje estamos aqui, né? Mudei de casa, essa casa aqui, vai fazer 3 meses que a gente tá nessa casa, e eu queria falar a vocês sobre oração. Como Deus, ele reage às nossas orações, gente. Como Deus nos ouve, né? Como Deus, ele vê que nós estamos sendo sinceros ou não diante dele. Sim, gente, porque há diferença, né? A Bíblia diz que a gente não sabe pedir e muitas vezes a gente não recebe por não saber pedir. Quando a gente abre o nosso coração para o Senhor, nos quebranta diante dele. Deus, ele nos entende, gente. Pode ter certeza. Eu não sei qual é a sua dificuldade, se é financeira, se é material, se é na saúde, se é no casamento, se é no emprego. Tenha certeza que Deus, ele vai sempre ouvir a tua oração, se ela for sincera, se ela for uma oração que venha de dentro do teu coração. Há uma outra forma também, gente, de nós recebermos as nossas bênçãos, quando o Senhor diz que há um tempo, né, determinado por Ele para todas as coisas. Então há um tempo, pessoal, né, há tempo de chorar, há tempo de sorrir, há tempo de nascer, há tempo de morrer. Então há um tempo por Deus determinado para todas as coisas. E, gente, eu olho assim para minha salinha. Você pode estar dizendo, ai, Carla, só vídeo de sala agora. Gente, quando eu tava arrumando a minha cozinha, era só vídeo de cozinha. É uma forma de gratidão, né, por tudo que Deus já tem feito. E eu mostrar pra vocês, tem muitas donas de casa que já me deu vários relatos de que não gostava de arrumar a casa, não gostava de fazer suas coisinhas. E quando passou a assistir os nossos vídeos, se alegraram e voltaram, né? Voltaram a amar cuidar do lar. Então, quando eu gravo um vídeo pra vocês, gente, eu tô gravando com muito amor no coração, com muito carinho no coração e com muita gratidão também. Porque um dia, gente, tudo isso foi sonho pra mim. Morar numa casa grande, com um muro grande, ter minhas coisinhas, né? E isso foi um sonho que Deus está realizando hoje, minha gente. Ainda falta muito. Falta o quarto das crianças. Eu quero comprar 2 caminhas para eles e um guarda-roupa. Mas eu sei que no tempo certo Deus vai abençoar. Mas esse vídeo, gente, eu quero falar para vocês. Dona de casa, cuide do seu lar. Deixe o seu lar, gente, a sua casinha com um cheirinho de lar. Deixe a sua casinha como se fosse um lar. Há diferença sim, gente. Uma casa é uma casa normal, com pessoas, com móveis. Mas um lar, minha gente, é um ambiente onde as pessoas querem estar, onde os seus filhos querem estar, onde o seu marido se agrada em chegar do trabalho. Um exemplo. Uma casa, gente, às vezes a casa tá ali bagunçada, sem decoração, né? Às vezes não tem um bolinho quente ali. Eu sei que às vezes a gente tem condições, né, de fazer um bolinho. Nem sempre a gente tem farinha de trigo no armário, não é verdade? Mas, gente, é um cafezinho quando o marido chega do trabalho, né? Um bolinho de caco quando o marido chega do trabalho. Pense bem, gente, às vezes o homem tá tão cansado, passa o dia no sol quente, passa o dia cavando buraco, passa o dia construindo casa, ou aquele ar-condicionado, né? Ah, meu marido trabalha no ar-condicionado, mas passa o dia ali, ó, digitando, passa o dia ali enfrentando problemas, né, que as empresas dão.
E muitas vezes ele chega em casa, tem prato do almoço, prato do café da manhã, minha gente. Muitas vezes está o banheiro fedendo, muitas vezes o quarto está de perna para riba, como diz a história. Gente, aí imagine seu marido chegar em casa cansado e tá lá um bolinho de caco na mesa, um cafezinho pronto, uma salinha bem gostosa para ele tomar um banho e tomar o seu cafezinho, minha gente. Imagine aí a gratidão que esse homem vai ter de voltar para casa. E os seus filhos, hein? Aqui em casa, gente, as crianças sempre falam: "Mãinha, a senhora acredita, mãinha, que os meninos amam estar aqui em casa? Os meninos, meus colegas, dizem que nossa casa é muito bonita, que nossa casa é de rico." Olha, minha gente, eu rica, minha gente, eu rica, minha gente. Não, minha gente, é apenas o aconchego do meu lar que traz boas lembranças para as pessoas que estão perto de mim, que traz conforto para as pessoas que estão na minha casa. Então é isso que eu quero passar para vocês. Você pode ter um lar dentro da sua casa. Comece hoje com o que você tem. A Bíblia diz assim que a mulher sábia, ela edifica a casa dela. A mulher sábia, ela sabe observar a casa dela. Só nós mulheres sabemos onde está tudo, né? Onde tem cada coisa, onde tem cada item. Só nós mulheres. A gente observa o que está acontecendo no nosso lar, o que está faltando no armário. A gente observa o que está precisando, né, dar uma repaginada. Somos nós. O Senhor deu esse papel para nós, mulheres, sermos cuidadora do lar, a disjuntora dos nossos maridos. Então é isso que eu quero passar para vocês todos os dias, minha gente. E eu resolvi gravar esse vídeo para vocês verem que no início a minha sala está aí pelada, somente com a TV na parede. E olha só hoje, minha gente, Deus é bom o tempo todo, não é verdade? Deus é perfeito. Deus, ele é extraordinário, gente. Quando ele quer agir, não tem quem impeça. Quando ele quer te abençoar, não tem quem impeça. Se a sua bênção não chegou ainda, continue acreditando, continue firme, continue orando. Lembra que eu falei lá no início, às vezes a gente pede e não recebe porque a gente não sabe pedir. Peça com muito, muito amor, com muita gratidão, já crendo que você já está orando pelas bênçãos que você já vai ter. Já, já, Deus vai te abençoar com a bênção que você tanto necessita. Creia nisso, mulher. E continue amando o seu lar. Continue, tenha certeza que Deus vai te honrar. Vai te honrar por tudo aquilo, por todo o amor que você deposita no seu lar. Tá bom? Faça um cheirinho de casa. Olha esse cheirinho que eu tô passando aí, gente. Cheirinho de gente rico, viu? Olha, eu coloco amaciante, álcool, água e umas gotinhas de cheirinho. Pode ser aquele limpador caseiro, né? Tem aqueles limpadores perfumados. Pronto. Pode ser aquele, pode ser um koala. Então é isso, minha gente. Mistura tudo aí, vai borrifando na sala, no quarto, no banheiro, na cozinha. E olha só, gente, como Deus é bom. Olha o meu lar hoje. Beijo, minha gente. Chegou gente em casa. Eu vou atender. Se inscreva e comenta o vídeo. Gente, também troquei o nome do canal. Agora é Lar da Carla. Se você gostou, gente, comenta aqui, tá bom? Comenta aqui se você gostou.